Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje o Sporting vai jogar contra o Feirense, mais um jogo em casa. O último jogo antes da paragem para a pausa para as seleções. E, portanto, hoje é crucial termos uma vitória, permanecermos no primeiro lugar e termos esta breve pausa para os novos jogadores também se entrosarem entre si, porque já tivemos alguns reforços. Dois deles, aliás, já estão nos convocados. E, portanto, eu acho que hoje o 11 vai ter algumas novidades. Portanto, vamos ver. Em relação às previsões, o Feirense, esta época, também começou muito bem. Acho que tem os mesmos pontos que o Sporting. Mas eu acho que o Sporting, se continuar a evoluir como tem evoluído, e eu gostei muito da exibição do Sporting na Luz. Não foi uma grande exibição, mas acho que, para quem achava que íamos ser goleados, acho que estivemos muito bem. Aliás, eu própria achava que íamos perder tipo 2 ou 3-0. Mas acho que estivemos mesmo muito bem. Portanto, se continuarmos assim, mesmo não tendo Bas Dost nem Matheu, eu acho que vamos ganhar. A minha previsão vai ser 2-0. E pronto. Só peço mesmo que o Bruno Fernandes hoje esteja inspirado. Vamos precisar muito de Bruno Fernandes no meio-campo. Bora lá. Vamos ver agora só as previsões do Big Mac e parece que ele hoje vai comprar a camisola oficial do Sporting para esta época. Portanto, vamos para a Loja Verde. Bora lá. Sporting Feirense, isto vai ser um jogo difícil. Eu tenho muito respeito pelo Feirense, já a época passada mostrou que, principalmente em casa, é muito forte e acho que não sei se não perdemos lá em Santa Maria da Feira. Mas sou uma equipa que eu não considero uma equipa pequena, vá. Ou seja, eles lutam com toda a garra e eu respeito muito isso, portanto, espero um jogo difícil. Ainda que seja em casa. Mais uma vez não temos Bas Dost nem Matheu, acho que Monter comportou-se bem contra o Benfica, acho que conseguimos ultrapassar qualquer equipa mesmo sem estes jogadores. Temos que ter banco e Sporting precisa de ter banco e principalmente espero que continuemos a jogar como jogámos contra o Benfica, que foi melhor do que nos primeiros jogos e eu vou prever 2-0, não, 2-1. Vou prever 2-1. Acho que o Feirense vai conseguir marcar contra o Salam. Acho que o Salam vai voltar a ser titular. E espero ver os novos reforços que também estão convocados: o Abdoulaye Diaby e o Nemanja Gudelj. Não sei como é que se diz o nome dele ainda. Mas pronto, vamos ver como é que corre e bora lá agora até à Loja Verde. Pessoal, já saímos agora da Loja Verde e vejam quem é que comprou a nova camisola do Sporting. O que é que diz atrás? Yeah! Porque é o número 9? Para as pessoas saberem. É o meu número favorito. Agora vamos aqui, supostamente o pai do Big Mac contribuiu para o pavilhão e o nome dele está aqui no mural, não sei onde é que é. Aqui dentro? Mostra-o, mostra-o. Aí tantos nomes! Tipo, não dá para ver daqui, mas... Pessoal, a quantidade de nomes que isto tem. Gritem todos comigo. Viva Sporting! Rapaziada, quer se possa ou se não possa, a vitória será nossa. Viva Sporting! Pessoal, o 11 é exatamente o mesmo. Mesma equipa que jogou contra o Benfica. Bora lá! É para ganhar com o mesmo 11 contra o Benfica? Bora ganhar! Bora lá! Força! Força Sporting!
está bem. Eles já devíamos estar a ganhar, mas pronto. Sim, merecíamos estar a ganhar. Estamos um bocadinho com falta de eficácia. Mas eu acredito que vamos ganhar o jogo, nem que seja um zero. Bora lá, Sport. Bora. Final do jogo, bem, que sofrimento. Eu estava a ver que este jogo ia ser daqueles jogos em que simplesmente a bola não entrava, não íamos ganhar, mas Jovane Cabral, a sério, eu acho que é um miúdo que tem desde o primeiro jogo tem entrado e tem feito grande impacto, e hoje finalmente marcou o seu primeiro golo ao serviço do Sporting. Acho que foi mais do que merecido e eu estou mesmo muito feliz, porque eu acho que era muito injusto saíssemos hoje com um empate. Acho que fomos muito superiores ao Feirense, tivemos imensas chances, nem sei como é que não marcámos, o guarda-redes deles esteve muito bem, o Feirense teve uma outra jogada de perigo também, não fizeram qualquer coisa no jogo, mas o Sporting era muito injusto se não saísse com os 3 pontos e conseguimos. Jovane Cabral, a sério. E pronto, estamos em primeiro juntamente com o Braga. E vamos agora ver o que é que os nossos rivais fazem, o Benfica e o Porto. E pronto, eu acho que a equipa no geral jogou muito bem. Tirando o Bataglia, hoje esteve muito mal. E eu não sei o que é que se passa com o Bruno Fernandes. Está muito abaixo de forma. Não sei, sinceramente não sei o que é que se passa com ele, mas pronto. Conseguimos a vitória, é o que interessa. E conseguimos os 3 pontos. Com o Bruno Fernandes... Realmente não percebi o que é que ele estava a tentar fazer hoje a certa altura, a tentar fazer remates de bué da longe antes de meio campo, a tentar surpreender o guarda-redes. Epá, não sei, acho que ele ainda tem que atinar esta época, mas eu gosto do esforço dele, ele continua a dar tudo por tudo, portanto, estou lá, eu apoio o Bruno Fernandes a 100%. Sobre o jogo, é super bom sair destes jogos com uma vitória. Foi mesmo difícil, foi daqueles jogos em que a equipa do outro lado fez jogo sujo, a bola não entrava por nada e estava mesmo difícil, mas conseguimos mesmo no final. O Bataglia teve uns furos abaixo também, concordo, e Jovane continua a ser, para mim devia ter sido o homem do jogo e não o Nani. Nani continua a não largar a bola e hoje, pronto, aconteceu o que é esperado, que é não marcar. Se a pessoa não larga a bola também não faz nada com ela, não marca. Os outros jogos é que, pronto, ele tem conseguido finalizar, hoje não conseguiu. Portanto, estou super contente com o Jovane, acho que já está na altura dele de ser titular. Pronto, não sei. Mas é incrível a maneira como, assim que ele entra, de repente, o Sporting, que na segunda parte entrou mal,
repente começámos a jogar bem desde os 68 minutos e foi na sequência, e foi ele que marcou o gol também, não é? Pronto, acho que devia ter sido ele o homem do jogo e pronto, vamos ver. Estou contente por ter estreado a minha camisola com uma vitória. Ora lá. Pronto, pessoal, como o Big Mac disse, eu acho que está mesmo na altura do Jovane ser titular. Quem é que tiramos? Nani e Rafinha, eu acho que estão muito bem. Principalmente o Rafinha, eu estou a gostar muito dele. Depois o Bruno Fernandes e o Bataglia são importantes no meio-campo, apesar de hoje terem estado mal. Portanto, para mim o candidato a sair ainda seria o Acuña para entrar o Jovane, porque de resto acho que todos estão a jogar bem. Hoje também dou assim um aplauso, não é, ao Montero. Acho que ele teve... Montero não marcou, mas acho que lutou por alguns lances, isso também é importante. Sim. Fez ali uma outra jogada boa e pronto, a ver se o Bazos de volta, precisamos do Bazos para marcar mais gols. E pronto, pessoal, agora vamos ter a pausa das seleções, um bocadinho de pausa do futebol e da liga, mas o primeiro lugar pertence-nos e portanto vamos ver como é que corre o resto da época. Pessoal, deixem like no vídeo, comentem se quiserem o que é que acharam do jogo e subscrevam ao canal se ainda não estão subscritos e partilhem o vídeo para chegarmos a muitas mais gente, muito mais gente e a muito mais sportingistas. Até ao próximo vídeo. Peace!